Fala galera, bem-vindos com mais um vídeo. Tamo de volta aqui com mais um Fórmula 1 2019 e vamos lá. Muito bom, foi uma ótima classificação. Que nós vamos para a corrida no circuito Gilles Villeneuve em Montreal. Provavelmente vai pegar chuva. Então, eu vou fazer aquela mesma coisa que eu sempre fiz aqui. Porque se começar a pegar chuva no finalzinho da corrida, eu já pego, já monto já meu. Aqui estamos novamente às margens do Rio São Lourenço, em Montreal, para o Grande Prêmio do Canadá. O evento aconteceu aqui em uma variação do traçado atual pela primeira vez em 1978. Quem venceu foi ninguém menos do que Gilles Villeneuve, o primeiro canadense na história a vencer a corrida em casa e que recebeu como homenagem póstuma a honra do autódromo ser rebatizado com seu nome. Veremos velocidades máximas quase chegando aos 340 km por hora aqui no circuito Gilles Villeneuve, já que 2/3 da volta são percorridos com potência total. As chicanes de alta velocidade criam perigo em potencial, especialmente no infame Muro dos Campeões. E cuidado ao ultrapassar entrando na curva fechada e na última chicane. É um imenso prazer ter mais uma vez conosco o Anthony Davidson. Vamos falar sobre Nunes. Ele é um piloto relativamente novo, um esporte com uma curva de aprendizado grande que não abre margem para erros. Isso já acabou com a carreira de muitos pilotos jovens, porque o salto para a Fórmula 1 acaba sendo demais para eles. Por sorte, neste caso, acho que ele está indo bem. E o risco que a equipe corre ao fazer uma contratação dessas começa a compensar. É hora de dar uma olhada no grid de hoje. Nunes se alinha na pole e Lewis Hamilton completa a primeira fila. Continuando ao longo do grid, nós temos Bottas, Leclerc, Sebastian Vettel e Magnussen, Pérez, Raikkonen, Grosjean e Alexander Albon, Verstappen, Butler, Antonio Giovinazzi e Sainz, Kvyat, Ricardo, Lucas Weber e Robert Kubica, Russell e Lando Norris larga no final do grid. Nossa, o nome do nosso tá em décimo. Vamos para a pista. É, quando eu começar a. A distância até a curva 1 não é grande, então os carros vão estar grudados. Cuide-se. É, quando eu começar a corrida. Não começar a corrida, não. Quando eu começar a pedir, né, as peças do motor. Vai me acontecer mais ou menos aquilo dali. Eu vou pegar a penalidade que eu vou pro final do grid. Mas isso é de menos. Vamos lá. Deixa eu, por enquanto, você aqui, deixa eu. Eu queria botar na primeira perna.
Aqui vai ficar mais ou menos. Nossa, só trocar na primeira volta. Deixa aqui que eu vou deixar pra trocar na quarta volta. Deixa essa aqui. E vamos com tanque cheio. Estamos bem nesse começo. Então tem tempo que enxotar ele. É porque o carro dele, eles vão botar assim, relativamente tá mais leve que o meu. O carro tá totalmente pesado, só que eu vou na estratégia de ir na mistura rica até o final da corrida. Então vamos ver como é que vai ser. O carro responde mais lento porque tá mais pesado. Porque na verdade que o meu planejamento não é com relação à recuperação da durante a corrida da meu local do seria abrir, né, a diferença para quando eu fosse no pit, né, a gente poder. Olha, até o primeiro que saiu da corrida. Tinha que ter a câmera da saída. Ah, ele tá por último lá parando, parou lá no. Na chicane. O carro ainda tá ali parado ali.
Caraca, agora que eu tô vendo, cara. Eu tô com o mesmo motor do. Isso que eu tô vendo que tá. Esqueci de trocar o motor. Bem, depois dessa corrida aqui, eu vou trocar as peças do motor. Cara, podia botar uns 20 segundos aí de diferença, né? Uma coisa boa que é tipo assim, a companhia não. A equipe que a gente escolhe define a nossa posição, inclusive no box. Então, tipo assim, se eu tivesse pegando uma Mercedes. Essa é os primeiros blocos. Pra sair ia ser mais rápido. Mas não ia ser. Né? Não ia ser. Não ia ser vantajoso para na fila. E ficar mais aqui atrás também não é vantajoso porque exatamente por causa disso aqui. A gente é o custo para sair. Vamos lá ver se eu consigo sair sem. Deixa ele parar. Prefiro ficar um pouco mais atrás, preservar mais o carro, né? Apesar de que eu voltei numa posição boa, né? 14º. A tendência agora com o meu carro melhorando no decorrer da temporada é essa distância aonde eu vou sair no meio do pelotão ser diferente. Se eu continuar, vamos botar que seja a próxima temporada e tudo, de repente também no próximo, no final da temporada, eu vou abrir a vantagem logo no, nas voltas iniciais, a vantagem relativa. Em cima do. Em cima do pelotão de início, né? Da qual que eu tava saindo.
Oh, mano, estranho hein? Lá com o cara, né? Aí me custou um pedaço da asa dianteira. Ainda tô mais pesado. Não, eu troquei. Eu vi o mapa errado. Que erro esse foi que eu fiz na curva aqui, tá louco? Foi já pro box. Daniel está nos boxes. A segunda leva. Voltei a assumir a pole. Quem tá atrás de mim é Bottas, que foi o primeiro a parar. Acho que o Leclerc saiu do pit, né? Com o Hamilton logo atrás. Esse pneu é mais difícil de... Leclerc, nossa. A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 14,0 segundos. Hamilton tá em segunda, fez a volta mais rápida.
É, tá com problema no carro, tá, vai ficar lento. Ele tá brigando ali com Bottas, né? Está abusando de mapa. Eu tentei fazer uma como tá com. É porque eu tentei fazer um corte aqui. Ah, não deu muito certo não, então não vou arriscar não. Ou doar no. O que eu fazia no computador, eu conseguia fazer um corte que me mantinha com a roda sempre tocando na pista. Era uma roda na zebra e uma roda na pista. E naquela chicanezinha ali, era só trocava o lado. E a gente ia botar assim, tangente. Na curva ali, só ajustava só depois pra reta dos boxes, só que eu não consegui fazer. Pô, cara, a minha tá diminuindo. Fazer isso, só que sem precisar diminuir. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 26,4 segundos. Não, vai dar certo até o final da corrida.
Eu podia ter aproveitado, podia ter pedido, cara, meu, antes que eu tava pensando aqui. Podia ter pedido terceiro motor em Mônaco. Eu já ia tomar pau mesmo, não ia fazer muita diferença, né? Arranquei o lateral do... Ali foi erro meu. A Hamilton tá chegando perto. Só que eu quero a vitória, eu não quero nada menos do que isso. Certo, a diferença atrás é de 1,6 segundos. Ele tá diminuindo a diferença. Pra sumir. Mais duas voltas, sim. Eu não tenho como aumentar o consumo da mistura, né? O que tá me salvando aqui é eu tá usando a mistura rica do início ao fim. Não, o Hamilton já tinha me ultrapassado. Como eu faço as curvas aqui, o quão antes eu freio, o quão antes eu faço a retomada, também ajuda. Só que, tipo assim, ali tinha que entender que eu cometi um erro que eu não podia ter cometido.
Nossa, eu fechei ele. Absolutamente fantástico, é um resultado incrível, muito bem. Não é, não é certo, mano. A Renault conseguiu um desempenho. A gente segura, segura a posição, só que. O que você acha que deu a vantagem a ele na competição hoje? Bom, o gerenciamento dos pneus deve ter sido muito. Não é ilegal, né? Como sempre, não se trata só da velocidade pura. Trata-se de manter essa corrida de forma consistente no maior trecho de corrida possível. Então, a capacidade de manter bons tempos e ainda usar bem o volante, poupar os pneus, foi aí que a corrida foi ganha. Como podemos ver, é hora do pódio. E vejo a equipe da Renault embaixo da nossa cabine, indo à loucura enquanto seus pilotos saem. Foi uma ótima vitória que significa muito para a equipe. Eu acho que é sempre a mesma cena, a mesma maneira. Apesar dos esforços do atual líder do campeonato, sua liderança sofreu um golpe hoje. Vamos conversar, Andrew. Quem você acha que está no páreo de melhor piloto do dia? Normalmente, meu voto vai para o piloto que tiver feito algo realmente impressionante durante a corrida. Mas, neste caso, fiquei mais impressionado com o Max Verstappen e sua corrida limpa e segura durante a prova. Vamos dar uma olhada em como está a situação no Campeonato de Construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. O Grande Prêmio também foi bom para a Haas. A equipe americana fez um trabalho fantástico e subiu na tabela. Bom, com certeza esse foi um fim de semana incrível para a Fórmula 1. Fiquem ligados comigo e com o Anthony para mais emoções da Fórmula 1. Enquanto os dois estiverem pontuando, tanto a Mercedes e a Ferrari quanto a Red Bull, eu vou me manter sempre mais ou menos em quarto. Mas eu sempre vou estar mais ou menos perto dele, porque eu tô pontuando sozinho. Na hora que o Ricardo começar a pontuar junto comigo, vai ser melhor. O Ricardo só continua com 6, ele desceu. Tá complicado pra gente conseguir pontuar por enquanto. O carro tá melhor, tá muito bom. Mas mesmo assim. Ah, não, melhor, vamos dar uma olhada rápida nos melhores momentos. Ó, tentando passar, fechando tudo quanto é lado. Aí já era na hora do... Olha o erro. Assim que a gente saiu do pit, né? Que tá atrás da McLaren. Aquela ultrapassada que eu tenho, chega pra lá no cara. Ficaram no Saints. Eu não consigo ultrapassar o Saints sem ter problema com ele. Ó, Ricardo. Eu já botei o número 3 exatamente por causa disso, porque é o azarão da galera. Aí, maneira a câmera, hein? Aí na hora que ele sai pro pit, eu tô indo. E aí é a hora que eu assumo a pole. Tinha que mudar. Olha o erro que eu dei. Olha lá, aquele erro me custou aquela lateralzinha ali, que do outro lado tá, que tá do outro lado.
Por conta daquilo ali, eu fui perdendo tempo e deu pro coisa se aproximar. O Hamilton. Ah, ninguém merece. Foi um desempenho incrível. Aposto que você está satisfeito. As coisas estão correndo bem depois da última semana, não estão? Você está superando todas as expectativas. Diria que todos nós subestimamos você? Vamos botar essa equipe aqui. Você diria que seu rival ainda está em seu nível? Acha que teve sorte de não encerrar sua corrida com uma batida? Não deixa sem comentários. Ótimo. Porque ele é, Achei ele aonde que divertido. eu vi ele, qualquer um dos três eu vou diminuir a reputação com a Renault. E não é muito bem o que eu quero. Estamos vencendo a rivalidade com coisa. Venci a com Pérez. Depois eu vou ver quem é que vai ser meu próximo rival. Provavelmente meu próximo rival deve ser Hamilton ou Bottas. Os pontos de desenvolvimento. Antes de eu seguir para a próxima, eu vou fazer. Provavelmente deve ter evento que não teve, né? Mas vamos ver aqui. Ah, não, não falei. Subi quase todas as outras, reposição todas as outras equipes. A Renault já tô no máximo mesmo, então não vai. Estamos em caminho do piloto veterano, ao contrário do. E o espírito esportivo no, pelo outro lado. Isso aí, gente. Vou ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Até a próxima com mais vídeo. Valeu! Ah, ainda temos essas mensagens aqui da Emma. Tá ficando à vontade no pódio junto com o ex-colega de equipe. Pode ser um pouco frustrante ver um ex-colega tendo um resultado tão bom. Mas no geral, fiquei feliz de ter chegado. Vitória. Tá, é tipo assim, o comentário que dá aqui é como se tivesse o não fosse problema na no coisa. Tá bom. O Butler é que é o mais prepotente, né? Ah lá, não fala. Ele bota a primeira sensação de me ver no pódio. O cara fala que fica feliz por mim, mas não achou que eu fiquei tão à vontade quanto ele ficaria. É, ele tá tentando se superar, mas não. A equipe é uma equipe que. Ele tá numa equipe mediana. E a. Tá na época. Ah, é o Ricardo agora é o rival dele aqui. Tá doido. Gente, foi lá então. Até a próxima. Valeu.